desce como fogo. Vem como em Pentecostes e enche-me de novo. Continue louvando, continue louvando. Consagre a sua família neste momento, querido. Será que Baal não tem pecado ruim a sua família? Será que Baal não está reinando dentro de sua casa? Será que você tem dado mais valor ao seu computador do que à sua família? Declare, declare. Satanás vem dizendo que você não vai conseguir. Satanás vem dizendo que você não é capaz. Mas a Bíblia diz que Satanás é mentiroso. Ele vem para matar, roubar e destruir. Então declare que Deus, Ele é o único Deus na sua vida. Declare, declare mais alto. E enche-me de novo. Há centenas de anos atrás, essa história foi real. Nós podemos ler hoje na Bíblia. E eu também não consegui ver na Bíblia ainda que Deus ia parar de fazer esses milagres. Será que Deus falou, não, eu não vou fazer mais milagre, eu não vou mais descer bola de fogo do céu? Será que tamanho tem sido a sua fé? Que tamanho tem sido a sua fé? Será que Deus não é capaz de mudar o seu casamento? Será que Deus não é capaz de mudar o seu sonho? A da sua família? Às vezes você ora há tanto tempo. Já estou cansado de orar, Senhor. Sabe? Eu oro muito, eu jejuo. Eu não aguento mais a minha família. Meu pai só bebe, só bebe, só bebe. Continue na oração, irmão. Continue na oração. Continue, continue. Elias foi temente a Deus. Elias foi temente a Deus, assim como Davi foi temente a Deus. Se você for temente a Deus, Ele vai honrar a sua vida. Honre, busque a Deus, consagre a sua família, o seu trabalho. Jesus está mostrando aqui que tem um pai, uma família que está sofrendo com depressão. Em nome de Jesus, Ele vai restituir a sua família. Só não desista, não desista. Continue na oração, querido ou querida. Continue, continue. Continue. Às vezes a animação hoje foi grande demais e você não pôde perceber a presença de Deus. Engraçado que pra pular, pra cantar, pra